Joga um pouquinho assim. Boneca, joga. Com boneca, você não quer, né, meu filho? Parece que eu tinha que ir aqui e acho que tem aqui. Match the bones with the animals. Você é match the animals with the animals. Ok? Então, agora você match the animals. E qual o certo se match the animals? Doco, queda se match the animals. Até, costo, isso é você match the animals. Acho que ele tem que ir.